Natal nas lojas americanas. Tem tudo pra mim e pra toda a minha família. O maior Natal do Brasil. Caixa de bombom Lacta ou Garoto. Leve 3 por R$10,99. Solução Bucal Plax 2 em 1, 250ml. Só R$9,99. Creme de tratamento Novex 1 kg. Só R$9,99. Fralda Clamper Super Sec Hiper por apenas R$27,99. Muitas ofertas em até 10 vezes sem juros. Lojas americanas, todo mundo.